Numa altura em que a pandemia da Covid-19 tem imposto grandes desafios à sociedade, o Colóquio da Educação constitui um importante espaço de reflexão, considerou a pró-reitora da Universidade Pública de Cabo Verde no âmbito da abertura oficial do 5º Colóquio Cabo-Verdiano da Educação, sob o lema Currículo, Tecnologias e Sociedade, Desafios da Escola para uma Nova Normalidade. Constitui um importante espaço de reflexão, reunindo especialistas de áreas científicas e de proveniências geográficas distintas. A crise pandémica que ainda nos afeta tem determinado uma nova configuração nas modalidades de reflexões, sobretudo com recurso às diversas plataformas digitais. A tecnologia, embora de acesso e disponibilidades assimétricos, está sendo uma das pedras angulares sobre as quais o processo de desenvolvimento se instala. Sublinhou, no entanto, que nesse período de incerteza, grandes desafios se impõem às universidades, deixando-as expostas às várias vulnerabilidades e que as ciências e academias são chamadas a prestar apoios na busca de soluções. São convocadas a subsidiarem os Estados, as empresas e a sociedade civil a encontrarem soluções que possam trazer evidências e reduzir o campo das incertezas. O sistema educativo precisa incorporar estas mudanças e alojar-se nestas novas âncoras trazidas por esta nova normalidade. A era do digital vem instalar-se. Por sua vez, o coordenador do evento destacou a grande importância do mesmo para os alunos e para a comunidade educativa no geral. Uma valia incalculável, imagina, nós trazemos à colação especialistas internacionais de Portugal, do Brasil, também de Cabo Verde, para discutirmos, portanto, esses pressupostos, como forma de tirarmos as mais-valias, né, daquilo que a ciência vem trazendo, vem discutindo, vem trazendo novos resultados. A sessão solene de abertura oficial do 5º Colóquio Cabo-Verdiano da Educação aconteceu nesta quinta-feira e foi proferida pela pró-reitora da Universidade em substituição à reitora Judite Nascimento.